Mais uma trollagem com gatinho. Tá vindo ali de bicicleta ali, que eu murchei o pneu. E vou perturbar ele. Vou perturbar ele sim. Deixa ele passar aqui. Sai, mano. Deixa eu passar, cacete. Deixa, só com a bicicleta, seu bom. Não acredito, você com o pneu da bicicleta. E agora eu vou passando, você pega o aqui, né? Ah, tá vendo? Deixa o aqui, rapaz. Vem dar uma hora, eu vou pra casa. Sai daí, pô! Essa bicicleta aí, lascada. Sai daí, ó. Sai daí. Vem pra dar uma boa. Vem pra cá com essa bicicleta no seu jeito, rapaz. Calma, vai. Calma aí, que ó. Aí teve uma cacete. E não mexe comigo não, você empenou já aqui já. Aqui ó. Ó, oh, cadê? Empenou o que aí? Sai daí, Lascar! Sai daí, cacete! Sai! Deixa a bicicleta em paz. Ih, velho, brabo, rapaz. Oxe, é brabo o quê? O cara quer ajudar aqui, passar, o cara. Né, aqui, eu quero só ajudar o senhor. Ajuda aí quem? Vai ajudar em quem? Aqui, ó. Tem um negócio quebrado aqui. Aonde? Aonde? Vai relar a bicicleta, não, Lascar. Vai relar a bicicleta pra quê? Eita! Vai conversando nela? Vamos lá, até amanhã. Tá bom, galera, tá bom. Tá bom, filho. Tá bom. Filho, filho, é aí, não, que essa merda não. Seu porra. Ah, foi-se embora, retorno. Seu merda. Se lasque com você também, seu merda. Tá bom, galera, tá bom. Tu quer o que com essa bicicleta? Tu quer o que com ela? É bonita ela. É bonita aí. Custou meu dinheiro, funcionou. Onde é a bicicleta? Custou meu dinheiro, funcionou, velho. Que velho brabo. Vai dar um pouquinho uma cacete, eu vou passando se pega a bicicleta. Quer comprar ela? Eu quero essa porra. E é, pai, pra quem deixou em paz? Deixa a bicicleta aí, seu porra. Eu vou embora, deixa a bicicleta aí. Deixa aí a bicicleta, deixa a bicicleta aí. Quebrou ali embaixo. Aonde? Aí embaixo do pedal aqui. Aonde? Olha aí embaixo, não quebrou ali embaixo? Não, aqui não quebrou nada. Faça isso não, seu cacete. Faça isso não, rapaz, como é que a bicicleta em você, seu? Faça isso não, viu? Deixa eu passar aí, pai. Que cabra nojento. Deixa eu passar aí. Vai ficar comigo aí, lascado. Por quê, rapaz? Calma, rapaz. Não tá mexendo comigo, viu? Calma, rapaz. Não tá mexendo. Tu quer tua perna, viu? Ixi, Maria. Não, ficar passando salsa pelando. Não, você não tá mexendo comigo? Não, tô mexendo. Só tô com a pena de mexer comigo, não. Mano, tá aqui, tá aqui. Tá com essa merda, rapaz. Pensa que vai brabo, viu? Vai pra lá, calma, rapaz. Vai pra lá, pô, sai. Sai. Tem uma lagota. Deixa ah. Todo mundo tá ligado. Deixa eu passar, deixa. Lascado. Tu quer o quê? Quer bicicleta? Tu quer o quê comigo? Ah, pô. Deixa aí, para.